Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. Does it enlighten? Isto ilumina? You are not sorry. Você não está arrependido. She will forsake. Ela vai abandonar. These are risky. Estas estão arriscadas. He is not mad. Ele não é louco. They don't desire. Eles não desejam. I was banishing. Eu estava banindo. These are factors. Estes são fatores. She will do. Ela vai fazer. Is he grave? Ele está grave? See you next video. Te vejo no próximo vídeo.